Boa noite a todos mais uma vez. Hoje é dia 13 de agosto, 13 de outubro de 2020. E esta é a aula número 7, instalações elétricas. Nas aulas passadas, né, nós estudamos como dimensionar circuito de iluminação e circuito de tomadas. Falamos também na última aula a respeito da divisão dos circuitos. E no finalzinho falamos a respeito da quantidade de disjuntores reservas. Teremos uma aula ainda, da qual falará sobre disjuntores, o que são esses dispositivos de proteção. Falaremos com um pouco mais de calma em uma outra aula. Hoje nós iremos falar sobre o cálculo da corrente, né? A partir do cálculo da corrente que passa em um circuito, é que nós definiremos aí praticamente todos os demais componentes dos circuitos, como por exemplo, além dos disjuntores, os cabos, né, e indiretamente os eletrodutos. Então, essa é uma aula importante, né? Na verdade, é uma espécie de revisão dos conteúdos que vocês já viram em outras disciplinas. E para aqueles que não tiveram aulas de eletricidade básica, nós fizemos a revisão de eletricidade básica, um resumão, na verdade, né? Um reforço de eletricidade básica, onde nós abordamos aí as grandezas mais básicas em eletricidade, como por exemplo, o que é uma carga elétrica, o que é um potencial, o que é campo elétrico, tensão, corrente, potência e resistência. Então, em duas aulas, né, para aqueles que não tiveram esses conhecimentos, foram passados aí esses conteúdos. Então, a partir deste conteúdo mais básico, nós iremos, a partir de agora, fazer alguns cálculos de corrente. Então, o que acontecerá hoje será uma espécie de revisão de eletricidade básica no que diz respeito a cálculos de corrente. Então, vamos lá, relembrando aí o cálculo, a forma utilizada para definir a potência. A potência é dada pelo produto da corrente pela tensão, onde I aqui é a corrente e o V é a tensão, a diferença de potencial. A corrente que é dada em amperes e a tensão, a depender do autor, ao invés de representar por V, a tensão vai ser representada por U. A tensão é dada em volts. Então, multiplicando-se aqui a corrente pela tensão, encontraremos o que nós chamamos de potência, a potência elétrica, que se for uma das potências, né, que nós temos conhecimento, ela será dada em watts, que é a potência ativa. Porém, para o estudo para o dimensionamento dos circuitos elétricos, normalmente nós não utilizamos a potência ativa, que é dada em volts. Nós utilizamos a potência aparente. Então vamos substituir aqui o W de watts por VA, volt ampere. Então, a potência que nós iremos considerar aqui para o nosso estudo de instalações elétricas será uma potência dada em VA, volt ampere. São poucos os equipamentos que consomem energia ativa, potência ativa, como é o caso de um chuveiro, né, uma residência, né, falando de uma residência, poucos são aqueles equipamentos. Então, o chuveiro é um deles. Ou então, um forno elétrico, né, que tem lá uma resistência elétrica. De um modo geral, equipamentos que utilizam resistências elétricas e, de modo geral, para aquecimento, né? É o caso do forno, o caso do chuveiro, o caso de um ferro de passar, aqui dentro dele tem uma resistência também. Então, esses são dos únicos. É uma lâmpada, né, aquelas lâmpadas antigas de tungstênio. Então, esses são praticamente os únicos equipamentos dentro da residência que consomem potência ativa. Os demais consomem potência aparente, que é dada em VA. Claro que quando você observa na etiqueta do equipamento, né, de um eletrodoméstico, um eletroeletrônico, essa potência ela não vai ser dada normalmente em volt ampere, em VA, ela vai ser dada em um volt.
Porém, o valor que nós iremos levar em consideração para o cálculo da potência é a potência em VA. Então, nós teríamos que ter em mãos, além da potência em watts, daquele eletrodoméstico ou daquele eletroeletrônico, o fator de potência. Só que esse não é uma informação comum nas etiquetas dos equipamentos. Mas, de qualquer forma, vamos utilizar aqui a potência em VA, em volt ampere. Então, se para calcularmos a potência nós multiplicamos a corrente pela tensão, para que nós possamos encontrar aí as outras variáveis, né, as outras grandezas, como por exemplo a corrente e a tensão, nós teremos que fazer uma mudança aqui, né, de posição entre essas letras, para podermos encontrar aí o valor das outras grandezas, como por exemplo o valor da corrente elétrica. Então, se quisermos encontrar o valor da corrente elétrica, vamos dividir a potência, que é dada aqui pela letra P, pela tensão, que está sendo dada pela letra V. E para acharmos aí então a tensão, vamos dividir a potência pela corrente, né? Para quem não é muito bom aí de gravar fórmulas, né? Nós temos aí um triângulo que nos ajuda a lembrar dessas fórmulas, que é o triângulo da potência, que é um triângulo utilizado em outras situações, como por exemplo a lei de Ohm. E já que nós temos três variáveis, nós poderemos utilizar este triângulozinho aqui para lembrar das fórmulas, né? Então, se nós quisermos encontrar, por exemplo, o valor da corrente, o que é que nós temos que fazer? Vamos supor que nós não tenhamos estas fórmulas aqui por perto, né? Deixa eu colocar aqui em um outro local. Utilizando aqui o triângulo para encontrar ou a corrente, ou a potência, ou a tensão, vamos montar aqui um triângulo. Coloca a letra P aqui em cima, a letra V ou a letra U para representar a tensão aqui, e a letra I para representar a corrente aqui no lado direito. Aqui embaixo, tanto faz você inverter aqui, né? Tanto faz ser o V primeiro como a letra I, não tem problema, né? Primeiro V, depois o I, ou então primeiro I, depois o V, não tem problema nenhum. Então, se nós quiséssemos encontrar a corrente, o que é que nós teremos que fazer? Nós tínhamos esta letra I de dentro do triângulo. Eu coloquei aqui fora do triângulo. Quem foi que sobrou? Quem sobrou foi o P em cima do V aqui, ó. Se eu apagasse aqui a. Melhor, vou colocar a letra I aqui do lado esquerdo. E vai ser igual ao que sobrou, o P dividido pelo V. É o P sobre V. Então, como o P ficou aqui em cima do V, eu vou entender isso como a divisão da potência pela tensão. Então, é bem simples aí utilizar este triângulo, né? Para auxiliar a lembrar da fórmula. Alguma pergunta aí, pessoal? Alguma dúvida? Vamos à aplicação desta fórmula. Rapidinho, professor. O I é amperes, o V é de volts e o P é VA. É o VA, Certo? isso. Valeu. Vamos lá. Desculpem aí, vamos lá, né? Então, vamos aplicar esta fórmula à nossa disciplina Instalações Elétricas. Vamos agora imaginar que nós estamos projetando nosso circuito elétrico, né? Nossa instalação. E vamos imaginar que para este ambiente aqui, nós já tenhamos definido aqui a quantidade de tomadas, a quantidade de pontos de iluminação. E agora o que nós iremos fazer é determinar a corrente de cada circuito. Então nós temos aqui, ó, uma residência com três cômodos. Vamos imaginar que essa maior aqui seja a sala, né? E a sala tem aqui uma sala, né? Que tem aqui dois pontos de iluminação e duas tomadas. Temos um outro cômodo aqui, vamos imaginar que seja um quarto, e que tem ainda um ponto de iluminação e uma tomada. E vamos imaginar que seja um outro quarto, né? Dá para ser uma cozinha, porque nós não temos aqui o valor da potência da tomada de 600 VA, que teria que ser de 600. Vamos imaginar que seja então um outro cômodo que não seja uma cozinha ou um banheiro. Vamos imaginar que seja um outro quarto. Então, temos dois pontos de iluminação.
os pontos de luz e uma tomada. Mas lembrando que isso aqui não foi nada dimensionado, não foi nada calculado de acordo com a área nem o perímetro. Isso aqui é só um exemplo. Então, observe que nós temos dois circuitos aqui nesta instalação, né? O circuito 1, vamos imaginar que o circuito 1 seja, né, o circuito de iluminação. É o circuito para a iluminação. E o circuito 2, o circuito das tomadas. Circuito 2, circuito das tomadas. Isso quer dizer que no quadro elétrico nós teremos aí no mínimo dois disjuntores, um para a iluminação, então vamos imaginar que seja um disjuntor para a iluminação, Professor, um disjuntor para tomadas. Oi? não sei se você está mostrando as coisas, mas aqui não está mostrando nada para mim, não. Não? Não. Eu vou parar a apresentação aqui e compartilhar novamente. Conseguem ver agora? Não, eu vou sair e entro de novo para testar. Ou então é porque a imagem está travada aí em alguma. O meu está funcionando normalmente aqui, É professor. porque isso deve ter Aperta. travado a imagem. Deve estar Manda ele travado. apertar em Luiz Sérgio, professor, e aí aperta lá no sininho que vai aparecer para ele. É? Ah, apareceu. Pronto. Valeu, valeu. Valeu. Obrigado. Então são dois circuitos, um para tomadas e um para iluminação. Nós teremos aqui no mínimo dois disjuntores, né? Um disjuntor será utilizado para a iluminação e um disjuntor utilizado para as tomadas. O circuito de tomadas. Para que nós possamos definir aqui qual o disjuntor mais adequado para cada circuito, nós temos que primeiro saber qual é a corrente que circula em cada circuito. Então, é o que nós iremos fazer a partir de agora. Para definir o disjuntor adequado e, consequentemente, as outras partes do circuito, como por exemplo a bitola dos cabos, nós temos que definir a corrente que vai passar por cada um deles, porque a partir da corrente nós dimensionaremos estes componentes, né? Então, vamos primeiro definir a corrente para o circuito de iluminação. Então, o que é que nós iremos fazer primeiro? Nós primeiro definiremos qual é a potência do circuito de iluminação. Então, voltando aqui para o desenho, que está maior, vamos fazer a somatória das potências do circuito de iluminação. Então, nós temos aqui, ó, um ponto, né, de 100 VA, um outro ponto de 60, mais um de 100, mais dois pontos aqui de 60 VA. Então, qual vai ser a potência total? Então vamos somar todos eles. Vou chamar aqui de PI ou P1 para indicar aqui a potência da iluminação. Então, o primeiro valor, né, pode ser qualquer um deles, eu vou começar aí com o valor de 100. Vou chamar aqui de PI, então, PI, a potência da iluminação. Potência da iluminação vai ser igual ao somatório dessas potências, né? 100 VA mais, tem um aqui de 60, ó, mais 60, mais uma de 100. Mais duas de 60, ó. Mais 60, mais 60. Então, teremos aí 100, 160, 260, mais 120. Professor, essas Pode falar. outras duas aí, no caso, essas outras duas últimas aí, não era para ser uma de 100 e uma de 60, não?
Não necessariamente, poderia ser duas, pode ser sim, as duas de 60. O que não poderia ser é só uma de 60. É o mínimo para o mínimo é 100, Ah, igual a entendi, gente entendi. ficou. Então até aí está correto. Boa noite, povo. Oi. Entendi, entendi, professor. Então, vamos lá, né? Então teremos aqui 160, 260, 380, né? Potência 380 VA. Eita. Dá para entender. 380 VA é a potência do circuito de iluminação. Nosso próximo passo é definir agora a corrente. Como é que nós iremos definir a corrente? Vamos definir por meio da fórmula que eu acabei de mostrar aqui, né? Como é que nós faremos? Nós dividiremos, para achar a corrente, né? Dividiremos a potência do circuito. Vou chamar aqui de I, L, pronto. I, L. Iluminação. Corrente da iluminação. Vamos dividir a potência. 380 pela tensão. Vamos imaginar que a tensão seja a tensão da nossa região, 220. Então vamos dividir aqui, ó, 380 por 220. Dividindo 380 por 220, encontraremos uma corrente aí aproximadamente igual a 1, aproximadamente igual a 1, vou aproximar aqui para mais, 1,73 amperes. Encontramos aí. Professor, Oi. tem como repetir só essa parte aí que meu celular deu uma travadinha aqui, por favor? A qual da corrente? Isso. Bom, para nós encontrarmos a corrente, nós utilizaremos esta fórmula aqui, ó. Para achar a corrente, vamos dividir a potência pela tensão. Então, qual vai ser a potência? A potência do circuito de iluminação. E a tensão? Vamos supor que a tensão seja a tensão aqui da nossa região, 220. Então, a potência que nós calculamos, né? 380 VA dividido pela tensão que foi sugerida aí, 220 volts. Então, dividindo 380 por 220, encontraremos aproximadamente 1,73 amperes. Alguma pergunta, alguma dúvida? Não entendeu? Professor, como você achou esses 360 aí? 360 eu achei somando a iluminação aqui embaixo, ó. Mas não tem 360 e aí só mostra 2? Ou, aí não tem só um 100 e mostra 2, 100? É, mas você soma tudo. 60 mais 60 mais 60, 180. Mais 100, 280. Mais 100, 380. Ah, que eu não vi esse marcado aí de vermelho, não. Pronto. Valeu. Soma todos os pontos. Certo. Beleza? Mais alguma dúvida? Aproveito para perguntar, para tirar dúvidas, porque a gente vai avançando. Não podemos adiantar, ou podemos passar para a próxima, né? Sim, pode. Então vamos lá, ó. Vamos imaginar que na nossa região, né? Nas casas de materiais de construções, né? Casas de material elétrico. Só tenho esses disjuntores aqui, ó. Disjuntores de 6 amperes, 10, 16, 20. Eu vou apagar aqui, para ver se dá um espaço para a gente.
20, 25, 32, 40, até 63 amperes. Vamos imaginar que os disjuntores comerciais, né, vendidos nesses locais sejam estes valores. Então, qual deles nós deveríamos, então, comprar para o circuito de iluminação? Bem, a corrente aqui, o disjuntor que nós iremos dimensionar vai ser em função da corrente que vai circular pelo circuito. Já que nós estamos analisando o circuito de iluminação e a corrente do circuito de iluminação foi de 1,73 amperes, o ideal é que nós tivéssemos um disjuntor que tivesse uma corrente bem próxima a esse valor, por exemplo, um disjuntor de 2 amperes, mas nós não temos um disjuntor para esta corrente. Nós teremos aí um mínimo de 6 amperes. Então, qual é o valor, o disjuntor mais recomendado? O mais recomendado, então, será o de 6 amperes. Por que o de 6 amperes? Porque o disjuntor ele é um dispositivo de proteção e ele serve para desenergizar o circuito quando a corrente que passa por ele for maior do que a corrente nominal dele. Então, nós temos aqui o nosso circuito de iluminação, disjuntor, né? Entra a fase aqui e sai a fase lá para o circuito de iluminação. Nós definimos aqui um disjuntor de 6 amperes. Isso quer dizer que enquanto a corrente que circula por ele, né, o circuito de iluminação, for menor do que 6 amperes, ele funciona normalmente. Agora, a corrente passou de 6 amperes, por exemplo, 6,5, foi para 6,5. 6,5 é uma corrente já maior do que a corrente que ele suporta. Aqui nós chamamos de corrente nominal. Logo, como a corrente é maior do que a que ele suporta, ele vai desarmar, que nós falamos, né? Ele vai desenergizar o circuito, ele vai desligar o circuito. Zezito está perguntando aqui, né? Está falando aqui, mas não tem de 6, o ideal, 10 amperes é o ideal. Existem disjuntores de 6 amperes. Para esse circuito aqui que nós calculamos, não seria adequado, não seria muito recomendado de 10 amperes, não, né? Por quê? Porque já está no valor muito acima do que a corrente máxima do circuito. A corrente máxima do circuito aqui é calculada, né? É 1,73. Então, o máximo que esse circuito vai alcançar. Ele não vai alcançar 2 amperes. Só vai alcançar 2 amperes ou mais quando? Se tiver alguma normalidade no sistema, se tiver algum curto-circuito, se tiver uma sobrecarga, né? Colocou mais lâmpadas do que estava previsto. Aí sim a corrente tende a aumentar. Existe disjuntor de 6? Eu nunca vi, não. Tem disjuntor de 6 amperes, sim. Ah, entendeu. Então tá de boa. Aí tem de 6 amperes. Poderia usar o de 10 na falta de um de 6 amperes. Né? Aí é o jeito de usar o de 10, mas o adequado aqui seria 1 de 6. Uma outra informação, isso não é recomendado pela norma, é apenas... A gente pega o que tiver o valor mais próximo, tipo, se tiver 7, se der 7 amperes, eu já tenho que pegar de 10 ou a de 6 aí? Isso, ó, boa pergunta. Vamos supor que você tenha dimensionado o circuito de iluminação e aí tenha encontrado 7 amperes. Poderia usar o de 6? Neste caso, não dá para usar mais o de 6, porque essa corrente, a corrente vai passar pelo circuito, é maior do que a corrente do disjuntor. Ou seja, a corrente do projeto é maior do que a corrente nominal do disjuntor. Então, assim que o circuito funcionar, né, ou todas as lâmpadas funcionarem, o disjuntor desarma. Então, o ideal é pegar um próximo, né, um valor maior do que a corrente de 7 amperes. Aí, como eu iria falando, isso não é uma regra,
é apenas uma prática, né, dos projetistas. O fazer o quê? Alguns projetistas utilizam uma espécie de margem de segurança para definir o valor do disjuntor. Uma margem de segurança como? Nesse mesmo exemplo aqui de 7 amperes, ó. 7 amperes. Ou então, vamos imaginar aqui um de 14 amperes. Vamos supor que o circuito aqui seja de 15 amperes, melhor, 15 amperes. Nós calculamos a corrente, aí encontramos para aquele circuito um valor de 15 amperes. Então, qual vai ser o disjuntor adequado para esse circuito? Bem, pela lógica, né, seria o disjuntor maior que 15 amperes. Igual não é recomendado, porque se for igual, se nós tivéssemos um disjuntor de 15 amperes ao invés de 16, ou fosse de 15. Igual não é recomendado, porque assim que você energizar o equipamento, energizar o circuito, o disjuntor vai desarmar, porque ele atingiu o limite, né, que é 15 amperes. Então, atingiu o limite, ele desliga. Então, se nós tivéssemos um disjuntor de 15 amperes, não seria adequado dimensionar um disjuntor de 15. Mas nós temos aqui um de 16. Seria adequado definir esse de 16 amperes para este circuito que passa uma corrente de 15 amperes? Observe que, apesar de ser menor, né, o valor é bem próximo a 16. O circuito vai desligar? Não. O disjuntor vai desarmar? Não, porque não atingiu 16 amperes. Mas ele está bem próximo. Qualquer desequilíbrio que tem ali na rede, o disjuntor faz lá, desliga, né? Para de funcionar. Então, é uma prática dos projetistas acrescentarem uma margem de segurança em torno de 20% do valor da corrente nominal, da corrente de projeto. Então, você calculou lá 15%, aí você, por segurança, acrescenta aí uns 20% a mais deste valor para poder definir o disjuntor. Então, 20% de 15 dá 3, né? 3 amperes. Então, observe que somando aqui, ó, 15 mais 15 amperes mais 20%, nós teremos um total de 16, 18 amperes, ó, já é maior do que esse 16. Então, recomendado, né, não seria o de 16, e sim utilizar um de 20. Ah, mas está muito maior, não tem problema. Está um pouquinho maior do que o 16, mas pelo menos você tem uma margem de segurança aí que vai fazer com que o circuito, que o disjuntor não desligue com qualquer sobrecorrente. Lembrando que isso não é uma obrigatoriedade, não é estabelecido pela norma. Isso é uma prática do mercado. Está errado? Não, não está errado. Você só está deixando uma margem aí, né, para que o seu disjuntor não fique desligando a todo momento. Ô, professor. Professor, Oi, estou ouvindo. uma dúvida aqui. Aqui na minha casa, eu tenho um computador e, assim, entre esse horário de 6 horas da noite às 7, meu computador costuma desligar. A energia continua, fica fraca e o computador desliga. Mesmo tendo fio terra e outras coisas. Eu não sei o que é isso. Você saberia o que é? Pode ser a falta do terra mesmo, pode ser um problema de aterramento. Ele é aterrado sozinho, é? Não. Ou a casa toda tem aterramento? A casa toda. Aí tem que ver se o seu aterramento tá em perfeito estado, tá em bom estado. Aí tem que medir a resistência dele para ver se ele tá bom. E pode ser isso, né? Se não for um problema do próprio computador, pode ser algum problema de desequilíbrio aí na rede, né, relacionado ao terra. Porque como é um componente eletrônico, ele precisa trabalhar com as tensões certinhas, né? E se ele não tiver corretamente aterrado, pode só ser que essas tensões dentro dele, né, de 5 volts, ao invés de um determinada parte de circuito ter 5 volts, tem 4,5, 4, alguma coisa. Aí essas tensões diferentes aí acabam prejudicando o funcionamento do computador. E pode ser isso. Entendi. Valeu, professor. Valeu. Valeu. Professor, também existem os disjuntores de 15 e 30 ampere, né? Que são Aí aqueles fabricados da Lorenzetto. vai de Aqueles fabricante para pretos. fabricantes aí.
É. Mas aqui na praça ninguém quer. É, depende muito do fabricante. É, é, a maioria do pessoal... Pode falar. É que eles, acho que, não sei, eu creio que seja ruim, né? A pessoa fala que demora muito desarmar é, o da, aqueles pretinhos da Lonezete, né? Ah. É, aí tem que consultar o manual dele, né? No manual que vem dizendo, tem uma, um gráfico lá chamado curva de... Agora, é, eu me esqueci o nome correto, é curva, que é um gráfico que relaciona a corrente que passa por ele, a corrente, a sobrecorrente e o tempo de desligamento. Aí tem que consultar essa... E tem ele que é curva D, curva C, né? Aí são os tipos, né? Quando a gente falar sobre os disjuntores, eu vou citar sobre os disjuntores tipo B, tipo C, tipo D, que cada um tem uma aplicação. Tem um que é para aplicado a cargas resistivas, como, por exemplo, chuveiros, que é o tipo B, e que tem a curva B, né? E o curva C, que é para cargas indutivas, que tem motores, lâmpadas, reatores, essas coisas. Aí, quando falarmos sobre os disjuntores, nós iremos falar sobre isso também, né? Ah, então tá de boa. Beleza, então vamos para a nossa próxima, nosso próximo circuito, que é o circuito de tomadas. Então, para tomadas, vai ser o mesmo procedimento. Vamos calcular aqui a potência das tomadas primeiro. Depois definir a corrente. Vou chamar aqui de PTM, potência das tomadas. Então vamos observar aqui quantas tomadas nós temos, ó. Vocês conseguem definir aí qual é a potência total desse circuito de tomadas? Observem aí a instalação e me digam qual a potência total deste circuito. Enquanto vocês analisam aí, eu vou tirar a dúvida aqui da Antoniel. Antoniel perguntou aqui, professor, o disjuntor ele é colocado de acordo com a quantidade de lâmpadas? É isso? É, de acordo com a quantidade da potência das lâmpadas. Aí você consegue definir aí a partir da potência das lâmpadas, né? E definindo a potência e a tensão, nós encontramos a corrente. Na verdade, o disjuntor é em função da corrente. Aqui, é, diretamente, é em função da potência também, né? E aí, conseguiram achar a potência do circuito de tomada? Sim, é 380. Quanto? 380. 380? Vamos ver se é 380, né? Eric tá falando que é 400, vamos ver, né? É... Nós temos uma tomada aqui, ó, não dá para riscar porque não aparece a canetinha para mim. Nós temos uma tomada aqui, ó. Essa tomada, como ela não tem... especificando aqui qual é a potência dela, ela será uma tomada de 100 VA. Esta outra também será uma tomada de 100 VA. Mais uma de 100 aqui, ó. E outra de 100. Por que de 100? Porque nós não temos nenhuma especificação aqui da potência, né? Não tem escrito 600, não tem nada. Então são tomadas de 100 VA. Como nós temos 4, a potência é de 400 VA. Então vai ser 100 mais 100... mais 100, mais 100. Teremos aí um total, uma potência total para este circuito, uma potência de 400 VA. Alguém não entendeu por que dá 400 VA? Diga. Eu não entendi por que esses 400. Porque são 4 tomadas de 100 VA. Vou voltar aqui para este desenho aqui, ó. Quais são as tomadas? Aqui tem uma tomada. Aqui tem outra. Aqui tem mais uma. E aqui mais uma. Cada uma delas é de 100 VA. Por que que eu sei que é de 100 VA? Porque ao lado dela não tem o valor da potência. Se fosse uma tomada da cozinha, por exemplo, aí iria aparecer lá na cozinha, né?
As três primeiras com a potência de 600 VA. Aí estaria escrita aqui ao lado dela a potência. Como não tem nada escrito, né, então é a potência de 100 VA. Entendi, entendi. Já que nós temos quatro tomadas de 100 VA, a potência deste circuito é de 400 VA. Entendi, professor. Pronto. Professor, Oi. então toda tomada equivale a 100 VA, professor? Nesse desenho, quando não tem o valor da potência, será a tomada de 100 VA. Professor, no caso de tomadas, o cálculo de é diferente, é porque no outro é para cada 6 metros, os primeiros metro é 100 e o resto é somado de 4 em 4, que é 60. E no caso das tomadas aí é diferente? Não, ali era outra coisa. Ali nós estávamos definindo a quantidade de tomadas. Aqui no desenho já tem a quantidade de tomadas. É diferente. Aquele cálculo que nós estávamos usando ali era para outra coisa. Era para definir, por exemplo, quantas tomadas ficavam aqui nesse cômodo. Talvez não seja só um. A depender do tamanho, poderia ter dois ou três. Aí sim a gente utiliza a área, né? Ah, tá certo. Perímetro, para definir a quantidade. Mas aqui nós já temos uma planta que já tem essas quantidades. Nós estamos agora somando as potências delas para definir a corrente. Tá certo, tá certo. Beleza. Então, o próximo passo agora é definir a corrente. A corrente do circuito de tomadas vai ser igual à potência, né, de 400 VA, dividido pela tensão. Vamos imaginar que a tensão seja a tensão da nossa região. 220 volts dividindo 400 volt ampere por 220 volts, encontraremos aí, na verdade, aproximado, né, um valor aproximado de 1,81. 1,80. 1,82, melhor. 1,82 amperes. Então, são correntes baixinhas aqui. É só um exemplo, né? É uma corrente baixinha. Então, mais uma vez, vamos imaginar que as lojas só tenham esses valores de disjuntores. Então, qual é o mais adequado? Mais adequado, aplicando aqui os 20%, né, que normalmente os projetistas levam em consideração. Mesmo aplicando os 20%, nem chega muito perto aí de 6 amperes. Mas o menor que nós temos é de 6, vamos definir um disjuntor de 6 amperes para este cômodo, ou para este circuito, melhor dizendo. Alguma pergunta, alguma dúvida? Não entendeu? E por último, pessoal, vamos definir aqui a corrente total, né? Então, mais uma vez, né, vamos imaginar que seja o nosso quadro, né, dentro do quadro, são dois disjuntores. Esses disjuntores recebem a fase lá do quadro de medição, que na verdade vem do disjuntor geral, né, e seguem cada um para o seu circuito, circuito de tomadas, circuito de iluminação. Antes desses dois disjuntores, que ficam internamente lá na residência, nós teremos um outro disjuntor que será uma espécie de disjuntor geral, que vai proteger todos os circuitos ao mesmo tempo. A gente vai denominar aqui como sendo o disjuntor geral. Então, esse disjuntor normalmente é o disjuntor que fica lá no quadro de medição. Nós temos que definir qual é a corrente mais adequada. A corrente vai passar pelo circuito para definir a corrente deste disjuntor. Então, daqui vem do medidor, né? Bem, então nós já sabemos que esse disjuntor aqui que nós definimos é um disjuntor de 6 amperes. É uma casinha pequenininha, né?
Aqui é um outro disjuntor de 6 amperes. Nós queremos saber agora qual é o valor do disjuntor geral. O procedimento é o mesmo, nós vamos somar as potências, agora as potências de cada um dos circuitos, e dividir pela tensão. Nós podemos fazer assim, né, somando as potências e dividindo pela tensão, ou, como nós já sabemos, a corrente que vai passar em cada um dos circuitos, vamos imaginar que esse aqui seja das tomadas, aqui o da iluminação. Nós poderíamos só somar as correntes, não precisa nem calcular a potência. Então, a corrente que nós temos aqui de iluminação, 1,73. Iluminação, 1,73 amperes. Faltou 3 aqui, 1,73 amperes. E o outro circuito, o circuito das tomadas, 1,82. Então, mais uma vez, se você quisesse, né, somar as potências de todos os circuitos, você poderia somar e depois dividiria pela tensão. Ou então, você pode somar as correntes de cada um dos circuitos. Então, se somarmos aqui as correntes, nós encontraremos a chamada corrente total do circuito. Vou chamar aqui de IT. O que é que eu vou fazer? Eu vou somar as duas correntes, a corrente da iluminação mais a corrente das tomadas. Então, somando aí esses dois valores, a corrente total vai ser igual a 1,73 mais 1,82. Então, a corrente total do circuito, somando estes dois valores, será igual a 3,55 amperes. E aí encontramos o valor da corrente total do circuito. E qual seria o disjuntor mais apropriado? Mais uma vez, né, como fica muito abaixo aqui de 6 amperes, nós poderíamos definir também um disjuntor de 6 amperes. Alguma pergunta aí, pessoal? Alguma dúvida? Não entendeu? Alguma pergunta, pessoal? Não, não, professor. Beleza. Então seria 6? Seria 6 amperes? É, para o geral também seria de 6 amperes. Ficaram todos iguais, né? Para este exemplo. Beleza. Quer dizer que se acontecesse qualquer problema aqui na iluminação, por exemplo, deu um curto-circuito, aí vai desarmar este aqui. E provavelmente este aqui também vai desarmar os dois ao mesmo tempo. Eles têm correntes, eles têm valores iguais, né? 6 amperes. Mas nem sempre acontece isso, né? Isso aqui foi só um exemplo, nós estamos utilizando aqui poucos componentes no circuito. A potência é uma potência muito baixa e a corrente também. Por isso que deu essa coincidência do disjuntor geral ter o mesmo valor que o disjuntor dos circuitos. Mas nem sempre isso acontece, né? Porque o geral ele vai ter normalmente uma corrente muito maior do que os circuitos parciais, os disjuntores parciais. Como a corrente vai ser a soma das correntes do circuito, o valor dele, a corrente nominal dele, também vai ser muito maior. Aqui é porque, como eu falei, tem uma coincidência dos valores serem muito pequenos, né? Mas é isso. Alguma pergunta, pessoal? Alguma dúvida?
Então, por hoje, pessoal, é só isso mesmo. Hoje ficou uma noite reservada só para o cálculo da corrente. A partir da próxima aula, nós começaremos a fazer um projeto. Eu vou passar um desenho de uma planta para vocês. Nós começaremos o dimensionamento dessa planta. E na aula seguinte, ou nós daremos continuidade a esta planta, ou veremos os nossos últimos assuntos, que serão o dimensionamento dos cabos, o dimensionamento dos condutores. Beleza? E respeitar o trabalho, professor? Diga aí. Eu tenho dúvida sobre o trabalho também, professor. Se estivesse em equipe, procura uma equipe aí, vê naquela lista que está lá no Zap, quais são as equipes que já estão formadas. Quem não aparece lá na lista, eu sugiro entrar em contato aí um com o outro para formar uma equipe. E o trabalho é aquele que eu havia comentado com vocês, né? Vocês terão que procurar uma obra, né? uma construção, ou ali na fase do alicerce, do radier, ou no máximo com as paredes levantadas, sem um telhado, e tirar uma foto dessa obra para ter certeza que vocês estão fazendo o projeto daquela obra. Então vocês irão medir aquela construção, os cômodos, e a partir destas dimensões vocês irão dimensionar circuito de iluminação, circuito de tomadas para esta obra, né? E vão definir também os disjuntores. Eu não vou cobrar a bitola do cabo, né? Porque a gente vai ter tempo hábil para isso, para estudar com mais profundidade esses dimensionamentos. Então, vou deixar aí apenas que vocês calculem os pontos de luz, os pontos de tomada e definam os disjuntores também. Então, na próxima aula, eu passo uma tabela para vocês, né, que eu vou começar também a fazer o dimensionamento com vocês. Já é uma espécie de preparação para esse trabalho. Na construção, professor, o senhor quer 3 cômodos, não é isso? No mínimo 4. Que um quarto, uma sala, um banheiro e uma cozinha. Eu sugiro vocês procurarem uma construção pequena. Se for muito grande, vai começar a dar trabalho para vocês. Quanto menor, melhor. Só que menor tem que ter no mínimo uma sala, um quarto, um banheiro e uma cozinha. Ok. Mais alguma pergunta? É só para fazer o plano da casa, né, professor? Não precisa mexer nada da casa, não, né? Como assim? Tipo, a gente fazer a instalação elétrica? Não, é só para fazer o projeto. Ah, certo. Quem quiser usar o projeto depois, já está feito o projeto elétrico já, né? Mas o que vocês irão fazer é uma espécie de projeto real. Né? Dá para ser aplicado? Dá. Se você calcular tudo certinho aí, tudo bonitinho, já é o projeto elétrico, já daquela residência. Professor, o prazo para entrega é 28, é? Até o dia 28, você tem que deixar lá no CETEC, a equipe tem que deixar lá no CETEC, tem que ou imprimir ou fazer a mão e deixar lá no CETEC, eu vou passar lá e pegar. Só precisa um integrante deixar lá. Só um. A Antônia está perguntando aqui como ele não assistiu, como é que faz para assistir as outras aulas, né? Como é que ele faz para calcular as tomadas, que ele seja as tomadas. Aí, Antônia, é um procedimento um pouco longo para explicar aqui em 9 minutos. Mas aí eu sugiro você assistir os vídeos, né? E acompanhar também no módulo, no apostila de vocês, que vem explicando como é que faz esses dimensionamentos. Mas para a iluminação, por exemplo, você vai ter que definir a área do local e a partir da área você vai definir a potência daquele ponto de luz daquela área. Então isso depende muito vai depender da área, né? Se for vai depender do cômodo, né? Se esse cômodo tiver menos de 6 metros quadrados, no mínimo
um ponto de iluminação. Se tiver uma área maior do que 6 metros quadrados, aí nós teremos que utilizar um critério para isso, né? Professor, então deixa eu ver se eu entendi. O senhor quer uma foto da construção em si geral, da construção em geral, e também a foto dos cômodos onde vai fazer a distribuição, é isso, professor? Não, só basta ser uma foto só. Se você pegar ela de longe, contanto que dê para ver toda a construção, só basta essa só. É, difícil é conseguir essa foto para conseguir mostrar toda a construção, né? Para isso teria que pegar uma foto de cima dela para poder mostrar todos os cômodos. É. É, aí fica difícil, viu? Mas tranquilo, beleza. E além disso, aí na foto você vai ter que fazer o desenho da planta, né? Não é só tirar a foto, não. Você vai fazer o desenho da planta, tudo bonitinho lá na folha que eu sugeri, na folha A3, né? Utilizando todos os métodos lá do desenho técnico. Tem que desenhar a planta também. Rapidinho, professor. A gente tem que tirar a medida de tudo lá, de metros e tudo, né? Da casa. Precisa, porque você só vai conseguir dimensionar os pontos de luz de tomadas a partir dessas medidas. Senão não tem como. Beleza, beleza. Beleza, então. E essa questão da planta aí, professor? Porque os colegas que estão na minha equipe aí, eu acho que não está assistindo a luz, não. E essa questão dessa planta, como é que funciona isso aí? Como é que faz essa planta? Você vai representar o esquema, o esqueleto ali daquela construção. Vai fazer a planta baixa dela. Vai representar por linhas, né, por traços, aquele desenho. Como se você estivesse olhando de cima aquela construção. Então tem uma sala lá, então você vai fazer um retângulo lá da sala correspondente àquele ambiente. Eu sugiro que vocês utilizem uma escala entre 1 por 50 a 1 por 75. Matheus está perguntando se vai ter prova de instalação. Vai sim, Matheus. Vai ter uma avaliação online. Valendo 50 pontos. Tranquilo, professor. Eu vou sair, vai ter chamada? Vou fazer agora. Vou fazer a